sol rompendo o céu, a vida começa. Os pássaros dançam na manhã com pressa. Cactos como guardiões do chão rachado. Lá na pequena chácara o amor é sagrado. No sertão a natureza é quem domina. Entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega como um farol divino. Deus abençoa esse chão nordestino. A família reunida em volta da mesa abraça o carinho, sente a riqueza. O chapéu de palha, a roça bem cuidada. No sertão a vida é simples, mas encantada. No sertão a natureza é quem domina. Entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega como um farol divino. Deus abençoa esse chão nordestino. No céu estrelado o silêncio embala. Noite no sertão a alma se fala. O vento sussurra histórias ao chão. Com Deus no coração seguimos então. No sertão a natureza é quem domina. Entre o nascer e o pôr do sol que fascina. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no Recanto da Rê. Nós somos do estado do Rio Grande do Norte e a nossa cidade é Mossoró. E nesse momento, gente, já estamos por aqui na nossa mini chácara, que fica localizada na zona rural de Mossoró, para organizar algumas coisas, para compartilhar com vocês uma receitinha, gente, bem simples. Vou estar fazendo uma pamonha e vou cozinhá-la, gente, no saco de macarrão. Fica super simples, bem gostosa, bem prática de fazer, tá? Então a gente vai dar utilidade e vida aos saquinhos, né? E também vamos inaugurar a nossa lareira de chão hoje, gente. Os familiares de Roberto vão vir para cá, né? Pra gente compartilhar, assar uma carne, assar milho, né? Ter aquela conversa gostosa, aquela resenha, porque não pode faltar na nossa família. E vamos organizar algumas coisas aqui pela chácara e eu quero compartilhar com vocês no decorrer do vídeo de hoje. Então, bora lá? A mais um vídeo? Meu povo, tô quase finalizando as organizações por aqui, né? Já montei a nossa mesinha, que vocês sabem que tá improvisado, que o marido meu não terminou. Mas eu quis colocar a lareira de mesa e também a adega de vinho, tá? Coloquei aqui eu tô finalizando a limpeza aqui no chão, gente. Aqui montei um cantinho que as crianças amam ficar por aqui, como tem aqueles dois colchões. Aí eu coloco essa mesinha, né? Então ficou por aqui assim. E aqui está o nosso cantinho da lareira, que logo mais à noite nós iremos acender, né, minha gente? Ainda estamos aqui na parte da manhã, não sei se vai dar tempo pro marido limpar ali atrás, se não der, vai ficar assim mesmo.
Aí ali tem algumas lenhas que eu coloquei ali atrás, que daqui a pouco eu vou trazer pra cá, que se caso chover, né, gente, a gente tem lenha por aqui. E aqui estamos assim, gente, ó, nas organizações. Ainda não organizei essa parte aqui, onde fica o matutão, mas daqui a pouco eu organizo. E estamos assim, meu povo. E eu tô nessa parte aqui de fazer essa higienização, uma limpeza, lavar o banheiro, organizar o cantinho das crianças, que eu sempre gosto de deixar pronto. E esse cantinho aqui. Mas se der, gente, que tá na parte da manhã, se der, marido meu limpa aí na parte da tarde. Não sei que tá fazendo outras coisas ali, tá? Mas por enquanto estamos assim. Falta só finalizar a lavagem por ali. Lá no recanto da rede tem fogo aceso no chão. É o fogão a lenha chamando pra tradição. Cheiro bom vem da cozinha, lembrança de antigamente. Sabor de infância voltando no coração da gente. No terreiro a brisa passa, contando história no ar. Panelinha no fogão. Olha, meu povo, vou estar fazendo uma pamonha. Pamonha bem simples. Tenho aqui 6 espigas de milho já cortadas. Coloquei aqui manteiga, né? Pra estar fazendo essas... que nós vamos fazer essas pamonhas no liquidificador, tá? 1,5 xícaras de açúcar. Tem um queijo coalho aqui cortadinho, uma pitada de sal. E tem um leite pra ir dando no ponto. E, gente, eu não vou usar palha, porque esse milho, as palhas deles eram bem pequenas. Então, eu vou estar usando pacotinhos de macarrão. E tá levando aqui ao fogo. E vou estar fazendo essas pamonhas, que ficam uma delícia, bem simples e super rápido de fazer. Não vou estar fazendo, gente, no matutão, porque passou uma chuva por aqui, uma neblina, ó. Aí molhou, ia fazer lá pra vocês. Mas vou estar fazendo aqui mesmo, tá bom? Então, bora lá. Olha, gente, as palhas são bem pequenas, aí não dá pra fazer as pamonhas. É por isso que nós resolvemos fazer assim. Um saquinho de macarrão que dá super certo e fica bem saboroso. Então, é só colocar no liquidificador, misturar e tá colocando no saquinho. Mas eu vou mostrar o passo a passo pra vocês. Vamos lá. Primeiro, pessoal, eu vou colocar o milho. Aos poucos e batendo. Vou colocar só um pouco de leite, para não ficar muito bom. Colocar também logo um pouco do açúcar, né? Um pouco da manteiga. Uma pitada de sal. E agora nós vamos só bater essa mistura. Pessoal, já fez toda a misturinha. Agora eu vou só colocar nos saquinhos. Olha, pessoal, cortei o saquinho assim, ó. Dividi no meio. Agora eu vou estar colocando um pouquinho da nossa mistura para fazer as pamonhas. É bem simples, né? Se torna bem prático. Aí agora a gente coloca alguns pedaços de queijo. Minha mão tá bem limpinha. Então eu vou colocar alguns pedaços. E agora, gente, a gente faz só isso, só amarrar. Pega as duas pontas. Dá um nozinho até o final. Fechou bem, ó. E assim tá fazendo em todos, tá certo? Vou lavar a mão para escorrer um pouquinho. Vou ver se fica mais. Ó, a gente pega o saquinho assim. Dividiu no meio, né? Aí a gente vai só colocar a misturinha. Coloca um pouco da mistura. Coloca um pouquinho de queijo. Aí, coloca mais um pouco de misturinha.
Aqui a gente vai dar o nó. Dá um nó assim. E assim. Tá vendo? Fica bem fechadinho. E pode também, gente, marcar com aquelas liguinhas de cabelo. Só pegar a liguinha, faz assim, ó. Pra ficar ainda mais firme, né? Depois que dá o nó. E vai reservar. E assim nós vamos colocar nos saquinhos, né? E nós cortamos, ó. E fazemos as pamonhas. Nó, bem firme. Mas se quiser já vem com a liguinha também. E assim ajuda a ficar mais firme. E fica. E assim, gente, eu vou terminar tudo, tá? Olha, minha gente, deu 6 pamonhas, né? Que eu fiz em saquinhos de macarrão. Desde já, desculpa o barulho, que Maria tá ali a capinar. Estamos organizando muitas coisas por aqui, né? Aí, aqui na nossa mini chácara. Aí hoje tá a capinar e eu tô aqui fazer essa receitinha pro nosso lanchinho, finalzinho de tarde, de noite, por aqui na nossa chácara. Pessoal, acabei de colocar aqui as pamonhas, vou esperar uns 25 minutos, aí é só retirar e ela já fica pronta. Bem simples, né? Bem fácil. Não vou colocar na pressão, gente, vou só deixar fechado assim, porque essa minha panela é a mais alta que eu tenho, então fica ótima para ela ferver, né? Então vou deixar aqui cozinhar e quando ela estiver pronta eu mostro a vocês. Eita, meu povo, inauguração da lareira, o fogo. Mas saco. E haja fogo. Não, faz só enviar e não vai fogo. Lareira. E o milho? A ladeira é grande. Cadê, mãe? Se for colher. Aí ela. E aí o fogo tá só no querosene. Olha, meu povo, a segunda colheita do plantio da nossa amiga Socorro. É, rende mais, rende mais. Isso aqui é da plantação do roçado de Socorro. Meu Deus, hoje, graças a Deus, não vou acender o matutão, porque eu não tenho condições de fazer um feijão desse. Nunca! Do caldinho. Você vai escolher de quanto? Isso aí é de 20, né? No pratinho, do copo é 15. Eita, Weber, eu vou dizer uma coisa a você. Se eu fosse você, vinha bem rapidinho, porque senão Vai dar tempo. não vai dar tempo, porque esse camarão tá com 20 ativo, olha isso. É, minha sogra tá demorando demais, vai perder. Cadê ela? Eu acho que ela deve estar se produzindo, eu acho. Quando eu percebo que é pra ele, Vá, pode dizer. a rede da sua sogra já tá aqui esperando ela. É, essa baladeira aí armada, essa laranja é a dela e ela não chega. Cadê você? Foi, Didi inaugurou primeiro. Lá vem eles, ó.
Estão entrando agora, na entrada lá. Aí, Madame Nova! Aí, ó! Só dança porque sabe, viu? Aí a noite de sábado dela, só quer essa vida. O negócio dela é mostrar o quadril, o tamanho do quadril. Eita, que ela dança porque gosta. Cuida. Eita, meu povo, finalzinho de festa com chuva. Foi Socorro que trouxe. Pra gente, É. aproveitar tudo. É mesmo, né? Aproveitar que tá chovendo, finalzinho de festa fica assim, ó. Aquela baguncinha. Já tem um menino por aqui. Eita, meu povo, finalzinho de festa com chuva. Bom dia, meus amores, bom dia. Outro dia por aqui. Gente, a nossa noite de ontem foi maravilhosa. A nossa inauguração da nossa lareira foi muito gostoso. Ficamos entre amigos e familiares. Foi maravilhoso. E hoje, meu povo, é um novo dia por aqui e vamos continuar nas organizações, tá? Aqui, gente, ó, ontem à noite o Roberto colocou essas luzes, né? Que elas são solar, que uma foi papo ele que me deu e a outra eu comprei. Quando o pessoal chegou, ficou bem bacana por aqui. Aí aqui estamos assim, gente. Ele vai dar continuidade em estar limpando os matos ali dentro, para depois a gente vir aqui para fora, organizar aqui essas plantas, organizar algumas coisas por aqui. E hoje é um novo dia. E vamos dar continuidade na limpeza, gente, aqui da chácara, das coisas, né? Roberto deixou o carro ali ontem. E estamos assim, meu povo, ó. Por aqui, ele já limpou bastante aqui próximo aos pés de coco, né? Ó, você vê bem, tá tudo limpinho. Daqui a pouquinho eu vou ajeitar nosso café e organizar as coisas por ali, né? Tem muita coisa para organizar. E assim mesmo, hoje nós vamos tirar o dia para organizar as nossas coisinhas por aqui. E olha isso, gente, já tá cheio de sementes. Olha, é bem rapidinho. Que até uma sequinha, vou tirar, né? Pra gente fazer novas mudas. Que essas mudas que tem aqui, ó, que eu estou tentando fazer, gente, aqui, ó. Um caminho, né, ó. Só que nós achamos que ficou muito perto. Era para ter plantado mais um pouquinho distante, mas sem experiências, né? Esse aqui também tá bem cheio, ó. Aí nós estamos fazendo assim, gente, vai ficar. E vamos ver. Porque se não der certo, se achar que tá muito apertadinho, eu mudo, né? Já como temos novas sementes, posso estar até fazendo novas plantinhas. E por aqui tá assim, ó. Marido terminou do jornal, ó. Aqui. Aí, meu povo, falta só pintar mesmo, né? E aos poucos a gente vai organizando nossas coisas. Já tá dando a limpa ali no pomar. E assim nós vamos fazendo as coisinhas por aqui. E o dia tá lindo, viu, meu povo? E eu já tô começando a organizar as coisas, arrumar ali. Gente, eu gosto muito de ficar arrumando e lembrando do que aconteceu, né? Do nosso encontro, do que nós fizemos. Olha, gente, que flor mais linda. Então, tô por aqui a organizar as coisas, né, gente? Uma prima de Roberto levou um pouco dos chás também, para fazer em casa. E por aqui estamos assim, gente, ó. Ali tá os vasinhos, ali aquela baguncinha que daqui a pouco eu vou organizar. Mesinha tá aqui, que ontem nós ficamos pro lado de lá, né, gente? A ideia é que ela leva organizada por aqui, ó. Deixa eu mostrar a vocês a mesinha improvisada. Tá aqui os 2 colchões que eu dormi aqui, né, gente? A rede de marido. E aqui eu já arrumei, olha isso. Tava aquela baguncinha, já dei uma varridinha, aquela organizadinha. E eu amo tá arrumando, tá organizando e lembrando do povo, né? Gente, eu gosto de dormir de colchão. Aí marido gosta de dormir de rede, dá certo, né? Então fica por aqui. E aqui por cima
Tá aquela bagunça que eu não vou nem mostrar para vocês não se assustarem. Mas estamos assim, ó, um dia lindo. E marido meu, já estão escutando o barulho da maquinazinha ali, né? O marido meu já tá ali na luta dele. E a gente vai passar o dia aqui hoje, gente, só nas organizações mesmo aqui da nossa chácara, né? Organizar nossas coisinhas. Então por aqui tá tudo limpinho já. E agora eu vou lavar lá as panelas e organizar o resto das coisas. Mas a noite de ontem foi maravilhosa, é muito bom estar com o meu povo. E a inauguração da lareira foi perfeita, gente. E combinamos assim de repente e foi muito bom. Aí hoje eu peguei um toco que tem ali, mas ali tem outros tocos mais grossos. Aí botei ali e deixei a tabinha ali, ó. Que ontem nós colocamos os bancos aqui com tijolos. Ficou bem interessante. Vou depois providenciar os banquinhos, né? Fica bom para ficar todo mundo junto. Então é isso, meu povo. Cuidar por aqui, que marido já tá ali na luta dele, viu, minha gente? Que não é pouca. Lá no recanto da rede tem fogo aceso no chão. É o fogão a lenha chamando pra tradição. Cheiro bom vem da cozinha, lembrança de antigamente, sabor de infância voltando no coração da gente. No terreiro a brisa passa, contando história no ar. Panelinha no fogão, começa logo a cantar. Olha, meu povo, nosso café da manhã. Eu montei aqui no nosso matutão. O marido ainda está ali a trabalhar, gente. Mas eu quero compartilhar com vocês que eu fiz 2 canjiquinhas, né? Uma para mim, uma para ele. E aqui está a nossa pamonha, que eu não parti ontem à noite, mostrando a vocês, né? Claro, o pessoal comeu, todo mundo comeu. Mas eu quero compartilhar com vocês hoje. Olha como fica, gente. Bem cremosa, bem macia, olha. E fica uma delícia, tá? E dá super certo fazer com saquinhos de macarrão, gente. Fica maravilhosa. Então, montei aqui um cantinho, né? Junto do matutão para o nosso café da manhã. O marido meu já tá terminando por ali. Pra gente vir saborear essas delícias, né? Já organizei muitas coisas por aqui, como vocês viram. E só gratidão a Deus, né, gente? Por tudo, por estar aqui, por essa mesinha linda que acabei de montar, praticamente, né? Que aqui é o fogão, aí tem a extensão, que eu gosto de chamar de mesinha. Então nós vamos tomar café por aqui. Mas, gente, fica maravilhoso, viu? Uma delícia. E aí, estão servidos? Maravilhosa, viu? Olha, meu povo, o marido vai abrir ali, porque agora vai chegar os nossos materiais. Vai iniciar primeiro com os tijolos, né? Então nós compramos logo os tijolos de fazer os nossos apartamentos aqui, ó. Então, como eu já havia falado, nós vamos começar com 2 apartamentos aqui. Então, aos poucos, gente, eu vou mostrando a vocês. Então, o Roberto vai abrir ali. O pessoal já tá lá na pista chegar com os tijolos, se Deus quiser. E daqui uns dias a gente vai ter os apartamentos ali que vai nos trazer mais conforto, né, gente? O marido meu tá ali, ó. Já abrindo pro pessoal chegar. O marido tá ali, gente. E daqui a pouco chegam os tijolos. Aí aqui, gente, fica mais fácil o acesso, provavelmente. Como tá chovendo muito, a gente não sabe se vocês vão conseguir entrar ou se vai ser lá pela frente. Mas vamos tentar por aqui, né? Marido meu sempre esforçado, né, gente? Dedicado a fazer as coisinhas dele, graças a Deus. Olha, meu povo, o caminhão parou ali porque o acesso aqui é muito ruim. A areia é super fofa. Então, Roberto abriu lá, mas acho que os meninos vão ter que colocar... ver se ele atolou, no caso, o caminhão. Vai ver se desatola.
colocar mais pra cá. Provavelmente não vai colocar do lado de fora os tijolos. Vamos ver aí, né? Depende do deslocamento ali, porque é muito ruim. Primeiro eles atoraram lá na entrada logo, viu, gente? Então, assim, o acesso aqui é muito difícil, as coisas ficam bem mais complicadas. Mas vamos ver aí, né? Então, eles vão ver se dá certo vir até mais ali. Ó, gente, eles vão ver se consegue vir até mais ali e coloca por ali, né? Que já facilita para Roberto para quando for construir os apartamentos, né? Mas vamos lá. Vamos torcer, em nome de Deus, que vai dar tudo certo. Eles vão conseguir colocar o caminhão para ali. E marido meu não para não, meu povo tá ali já ajudando. Já desatolou lá na entrada e tá aí, na ajuda. Como vocês viram aí, não deu pro pessoal colocar aqui dentro, porque estava atolando. Então o Roberto abriu ali, daqui a pouco ele vai ter que fechar, né? Aí os tijolos ficou aqui do lado de fora. E ele vai ter que trazer aos poucos na carrocinha pra cá, né? Então ele vai trazendo para quando formos construir ali, já ficar mais próximo, né? Que já dá menos trabalho para ele. Então ficou aqui e os nossos tijolos, graças ao nosso bom Deus, para iniciarmos mais uma etapa aqui da nossa mini chácara, né, gente? Só gratidão a Deus por isso. Então tá ali, ó, os nossos tijolos, gente. Olha, meu povo, o tijolo ficou do lado de fora, que não teve acesso para entrar e ficou aqui, ó. Aí o acesso, minha gente. Sim, Roberto, já entrou. Abriu ali, ó, tá vendo? Ai, tá aberto. Tá aberto, ó. Ainda vai fechar. Só vai fechar, porque não tem como. Quando for para colocar, ele coloca na carrocinha e leva para lá. Seu jeito. Na pé da cerca? Lá no pé da cerca ali. Pessoal, hoje quero compartilhar com vocês o nosso almocinho de hoje, que é um almoço bem simples, tá? Gente, sobrou bastante carne assada ali da nossa lareira de chão, que nós assamos ontem à noite com os nossos familiares. Então eu vou estar colocando a cebola, eu vou estar dando um tchan a mais a essa carne, vai ficar maravilhosa e bem suculenta. E também, gente, sobrou bastante macarrão. Então eu vou estar esquentando aquele molhinho de extrato de tomate com macarrão. E essa carne será o nosso almoço. Por quê, gente? Hoje está bastante corrido, Roberto quer ver se limpa quase toda a chácara por hoje, né? Assim, porque ele fez por etapas, né? A primeira etapa, para você ter ideia, a primeira etapa que ele fez já está enorme, porque como a gente só vem final de semana, muitas vezes não dá tempo fazer tudo o que queremos, né? Aí o que acontece? Estamos fazendo por partes. Então hoje nós tiramos o dia para organizar algumas coisas, ele vai passando a roçadeira, eu fui ajeitando algumas plantinhas, e assim a gente vai organizando nossa chácara. E a inauguração de ontem foi maravilhosa, né, gente? A nossa lareira de chão ficou muito legal. E ficou ótima para assar o milho, para fazer o churrasco. Então, eu estava até conversando com o Roberto hoje que tudo que nós vamos fazer, nós vamos compartilhando com os nossos familiares e vamos usufruindo disso, né? Quando fizemos o matutão, né, que inauguramos, foi maravilhoso. A nossa entrada, assim que nós fizemos, aí o pessoal disse, eu vou aí, quer dizer, chegaram de surpresa e fizemos aquela resenha maravilhosa. E é assim, gente, é assim as nossas convivências, as nossas vivências em família, né? E isso é muito gostoso, né? Como é importante a família, que a família é a base de todos, né? Então é muito bom quando a gente tem momentos assim. Então eu organizei tudo por aqui hoje, dei aquela arrumada ali naquele espaço, né? E vou fazer a comidinha agora, gente, porque eu tomei banho. Aí disse, não, vou aproveitar e vou fazer ali o almoço bem simplesinho, gostosinho. Nós vamos almoçar. E hoje, aí nosso café da manhã foi aquela canjica, né, que eu fiz. A canjica é bem simples, né, gente? Tem um restinho de milho que sobrou. Eu aproveitei e fiz a canjica, né, e mostrei a pamonha, que o pessoal comeu ontem. Eu não tenho mostrado a vocês também. Então, bora lá iniciar o vídeo, né? Aqui, né, na nossa cozinha. O marido já tá ali de novo, ligando a máquina, vai ficar bastante barulho, mas eu vou mostrar a vocês bem rapidinho, tá bom? Será o nosso almoço de bem pertinho. Olha, pessoal, deixa eu compartilhar com vocês de bem pertinho como será o nosso almoço. Aqui eu tenho cebola branca, cebola roxa, o alho, um pouco de azeite, um pouco de manteiga, né? Então misturei aqui, coloquei também orégano, tanto na que vai ser o molho, como vai ser a carne. Gente, a carne tá aqui, ó. Então, vou aproveitar essa carne, né?
Eu vou colocar aqui nessa misturinha, eu coloco algumas gotinhas de água. Deixa eu só baixar aqui o fogo ali de trás, que tá bem alto. Aí, gente, ó, o que acontece? Aí aqui eu tenho um macarrão que sobrou, né? Macarrão cozido. Vou fazer ali o extrato de tomate. E assim eu vou organizando o nosso almoço. Almoço bem simples, né? O que recheou de ontem, mas vai ficar bem gostoso, gente. Tenho certeza. Então vai ficar maravilhoso esse almoço por aqui. Então a gente vai fazendo aos poucos, né? E eu vou mostrando a vocês. Olha, meu povo, já estou aqui a finalizar o nosso almoço. O macarrão já está pronto, vou até desligar. Ralei um pouquinho de queijo, né? Coloquei cebolinha por cima. E a carne, gente, fica assim, ó. Quando você coloca um pouquinho de água, né? Ajuda bastante. Até a carne fica mais molinha. E a cebola fica uma maravilha. Fica uma delícia, né? Já dá uma cara nova ao prato. Essa carne, né, gente? Ó, então é isso, o almocinho daqui de hoje está pronto, né? Que nunca falta alimento na nossa mesa, nem a mesa de vocês, gente. Então é isso. Bom apetite? Bora almoçar, meu povo. Bora cuidar, minha gente. Já chama a marido ali para ele vir tomar banho pra gente comer enquanto tá tudo quentinho por aqui.
o sol rompendo o céu, a vida começa, os pássaros dançam na manhã com pressa, cactos como guardiões do chão rachado. Lá na pequena chácara o amor é sagrado. No sertão a natureza é quem domina, entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega como um farol divino. Deus abençoa esse chão nordestino. A família reunida em volta da mesa abraça o carinho, sente a riqueza. O chapéu de palha, a roça bem cuidada. No sertão a vida é simples, mas encantada. No sertão a natureza é quem domina, entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega como um farol divino. Olha, pessoal, desde já peço desculpa pelo barulho, né? Que o marido tá ali com a roçadeira a trabalhar, mas eu quis vir mostrar o trabalho de hoje, ó. Ele passou, né, a roçadeira aqui. Aquela parte ali do meio ele já tinha passado da outra vez, né? Ó, e por aqui estamos ficando assim na nossa chácara, tudo limpinho, né? Então essa parte aqui foi que o marido já roçou hoje, ó. Então as frutíferas agora estão bem desafogadas, né? Essa fileira aqui é de goiabeira, ali são de acerolas. E assim, ó. Só faltou ali próximo ao esterco de gado e umas plantinhas ornamentais que eu tenho lá, porque o carro tava bem ali. Aí ele resolveu ir ali pro outro lado. E agora ele tá pra ali, gente, ó. Já ali do outro lado, todos os coqueiros limpos, né? Aqui na chácara, ó. Então, não deu tempo de... Não é questão nem de tempo, gente. É porque teve muita chuva. Eu não consegui limpar. Não deu pra mim vir. Já tá bem tarde. Tô organizando as coisas. Que hoje é domingo, né? A gente vai já embora. Aí, próxima vez eu venho já limpo aqui. Organizo minha moldura. Por aqui, ó. Mas estamos assim, gente, ó, tudo ficando limpinho, né? Olha, então eu vou organizar lá. Já guardei as coisas já ali, né? Já tenho tirado os paninhos, as coisas por causa da chuva. E é isso, meu povo. Espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E até o próximo vídeo. Tchau, meu povo. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Chega como um farol divino. Deus abençoa esse chão nordestino.